Pinterest, no Facebook. A gente tem um grupo Crochê com a Trecos e Tarecos. Seja bem-vinda lá para postar os seus trabalhos, para divulgar as suas vendas, tá? Também temos uma página no Facebook e você vai ser bem-vinda em todos os nossos canais aí, em todas as nossas páginas. Um beijo bem carinhoso no seu coração, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!